que é uma vergonha esta tua comadre andar aqui com esta tamujeira toda. Isto dava quase para todos vasculho. Cala a boca! Olha que falo muito! E quando vales falar! E bate o pé! Ai, bate o pé, bate o pé! E as coisas não são bem assim. Tu sabes muito bem que nessa noite andámos a três vezes. Três vezes. Três vezes? Sim, filho. Olha lá, filho, tiveste três vezes fechado dentro do guarda-fato porque tinha lá o outro. Vamos comer o nosso grão. Não ligar a quem desdém. Isto teve um final feliz. Basta um beijo! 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 Beijo!